Olá, amigos do YouTube. Olá, canal do Sobrevivência Rural. Sobrevivência Rural. Estamos hoje aqui em um belo sítio que vocês irão conhecer através desse vídeo que foi feito com muito carinho para vocês. Estamos depois de muitas chuvas, depois de muita água. Aí agora nós estamos vendo aqui o verde refletindo em todos os lugares no sertão da Bahia, região nordeste do Brasil. Estamos num sítio no município de Caetité, na Bahia. Sítio do nosso amigo Coté e de Elisângela. Eles não quiseram aparecer, mas permitiram que eu apresentasse esse belíssimo vídeo mostrando as riquezas do sertão. Aqui vocês poderão observar o milho já bem desenvolvido, o milho já quase chegando, que há poucos dias teremos ali milho verde. Também durante esse vídeo vocês irão ver outras plantações, porque aqui é uma área de culturas diversificadas. O que significa culturas diversificadas? São várias tipos de culturas que eles produzem aqui nesse sítio. Um sítio bem desenvolvido. Pessoas que procuram a cada dia, mesmo em meio às adversidades da vida, mesmo em meio a tanta chuva, estão sempre em frente, correndo para a vitória. Fiquem aí com as imagens maravilhosas dos resultados das chuvas que aconteceram aqui no sertão da Bahia. Reconheço que houve muita gente desabrigada, muita gente passando dificuldades até hoje, necessidades, mas depois das chuvas, vem as bonanças. É uma área de milho mais nova, que logo em breve também ela estará pendoando, bonecando. Pode acontecer tudo de bom. E vocês estão vendo aí a produção de coco. São alguns pés de coco que eles têm no sítio. E muito bonitos, inclusive. Agora vocês vejam essa fonte de vitamina C no pé de acerola. Olha a carga desse pé de acerola, que delícia. Passando aqui, vocês irão ver agora essa área de aipim, macaxeira, mandioca mansa, assim como vocês conhecem, eu não sei. Muito verde, é uma natureza esplêndida. Lá, na parte de lá? Vamos passando aqui e mostrando para vocês as belezas que tem no sertão da Bahia. O canal Sobrevivência Rural, ele vive a cada momento buscando sempre dentro da agricultura familiar, pois a agricultura familiar é que traz a produção para as famílias se alimentarem. Agronegócio é bom para o Brasil, mas não para os pequenos produtores, porque o agronegócio ele não deixa nada para as famílias brasileiras se alimentarem. Tudo é levado para o exterior. E aqui, vocês estão observando quanta fartura. Fartura essa que vai diretamente ao prato do brasileiro. Porque isso chama-se agricultura familiar. Que, inclusive, estamos em um período negro para a agricultura familiar.
um período que a agricultura familiar não tem apoio. E precisa que haja algumas políticas públicas direcionadas a essas famílias. Famílias essas que lutam a vida inteira para trazer o alimento para a sua família e para muitas famílias nesse país. Mas que infelizmente nós estamos vendo o sofrimento de cada um. Mas ainda bem que houve esse período de bênçãos. O período que Deus derramou as chuvas com abundância para o Nordeste. E aí depois de todos os algaceiros, aí nós vamos ver as vitórias. Aí nós vamos ver as famílias felizes em estar recebendo o fruto da terra, a produção. Graças a Deus, que aqui nós estamos vendo produzir. Eu não sei se vocês observaram esse pé de manga. Esse pé de manga, ele está produzindo manguita e manga rosa. Plantaram um pé de manga enxertado. E aí, o cavalo do pé de manga, ele também desenvolveu. O cavalo era de manga rosa, mas aí o enxerto, ele também saiu. E aí está aí, olha, ele produzindo dois estilos de mangas. Duas espécies de manga, a manga rosa e a manguita. O canto da sobrevivência rural, ele está sempre trazendo novidades do meio ambiente, da natureza, da agricultura familiar. Precisamos do apoio de cada um de vocês, deixando o like, comentando, compartilhando, se possível, para que o nosso canal ele venha a crescer e trazer muito mais novidades para vocês. Somos felizes, porque de início estávamos fazendo esses vídeos pensando que não tinha desenvolvimento, mas graças a Deus vocês nos apoiaram, vocês nos ajudaram e gratidão por cada um de vocês que assiste os nossos vídeos e estão sempre dando um joinha, comentando, compartilhando. Gratidão, Deus possa abençoar a cada um de vocês. E que a cada dia vocês continuem nos apoiando para que o nosso canal possa crescer. Para que o nosso canal possa chegar ao máximo. Eu gostaria de agradecer a cada um que nos apoia. Eu gostaria de abraçar aqui o nosso amigo Wilson Alves, canal Aventura do Sertão. Manuel, MA Empreendimento. Arlete. Pomar em Vasos. Afinal, temos muita gente. Alex, Diário de um Contador. Sejam todos bem-vindos ao canal Sobrevivência Rural. Estejam presentes, porque nós estamos presentes ao lado de vocês a cada dia. Deus seja louvado. Deus esteja na vida de cada um de nós hoje e sempre. Obrigado. Gratidão. Gratidão. Sejam todos bem-vindos. Meu amigo Levi André, seja bem-vindo ao nosso canal. Muito obrigado. Continue nos assistindo. Esse era o vídeo que tínhamos para hoje. Que Deus nos abençoe e abençoe a cada um de vocês. Obrigado.